Está conosco aqui nos estúdios, Larissa Paz, trazendo os destaques das redes sociais do Meio Norte, @MeioNorte, @RedeMeioNorte. Larissa, começamos por onde? Bom dia. Bom dia, Helder. Bom dia a todos que estão nos ouvindo e assistindo através da Rádio TV Jornal, sintonizados aqui no programa Notícias da Boa. Bom, nosso primeiro destaque, né, vai para uma notícia que onde três criminosos, né, mataram três médicos em um quiosque na Barra da Tijuca, né? Imagens de câmeras de segurança desse quiosque, né, que fica ali localizado na Barra da Tijuca, na zona oeste do Rio, elas mostram, né, o momento em que esses três criminosos, eles desceram de um carro na Avenida Lúcio Costa na madrugada dessa quinta-feira, 5, e matam três médicos em um quiosque, né? Um quarto médico, ele também foi baleado, né, durante o ocorrido, mas ele foi socorrido para um hospital da região. E assim que esse veículo, né, ele encosta na pista ao lado da ciclovia, os homens, eles descem, correm na direção das vítimas e efetuam pelo menos 20 disparos de arma de fogo. E de acordo com a câmera de segurança, né, o crime aconteceu por volta aí da meia-noite 59, né, quase uma hora da manhã. E no momento em que os bandidos, eles efetuam esses disparos, né, haviam dois clientes, né, que estavam sentados em uma mesa do estabelecimento. Eles acabam correndo, né, diante da situação. E esses ortopedistas, né, que eram esses médicos, eles eram ortopedistas que estavam hospedados, né, no hotel Windsor, na Avenida Lúcio Costa, que cedia a partir desta quinta-feira o 6º Congresso Internacional de Cirurgia Minimamente Invasiva do Pé e Tornozelo, né? É realmente lamentável, Larissa, porque estavam no Rio de Janeiro para participar de um evento, né, esse Congresso Nacional de Ortopedia, e estavam ali um determinado momento de lazer, foram baleados dessa forma, foram assassinados por criminosos. A criminalidade no Rio de Janeiro realmente mostrando as suas garras, infelizmente, mais turistas, pessoas que até têm essa vontade de conhecer o Rio de Janeiro, mas que possuem medo de ir por conta da criminalidade. Tem fato.